Tolerância zero, assaltante não se rende e é morto por policial militar durante tentativa de roubo dentro de um ônibus que seguia de Pindamonhangaba para Taubaté. Criminoso já havia assaltado outros dois coletivos na cidade na semana passada. Só na sorte, enquanto reimplantação da Zona Azul ainda não tem data para sair do papel, movimento de fim de ano complica ainda mais a falta de vagas para estacionar no centro de Taubaté. Operação Verão, na entrevista de sábado, vamos falar sobre o trabalho das concessionárias de energia para minimizar os transtornos na rede elétrica provocados durante o período de chuvas, quando o número de chamados é 10 vezes maior. Bocha adaptada para atleta de São José dos Campos é destaque na modalidade, com conquistas nacionais importantes. E tem ainda as dicas da nossa agenda cultural com a programação de shows e eventos na região neste fim de semana. Sábado, 8 de dezembro, Band Cidade, segunda edição, já está no ar. Olá, muito boa noite. Um assaltante morreu após ser baleado por um policial militar durante uma tentativa de assalto a um ônibus intermunicipal no início da manhã de hoje em Pindamonhangaba. O coletivo seguia para Taubaté e entre os passageiros estavam dois PMs que, antes de intervir, pediram que a dupla se rendesse. Os dois assaltantes embarcaram por volta das 5h30 da manhã nesse ponto de ônibus no bairro Vila Rica, em Pindamonhangaba. A dupla anunciou o assalto assim que entrou no coletivo, mas não imaginava que entre os passageiros estariam dois policiais militares que seguiam para o trabalho em Taubaté. Dois policiais militares que estavam dentro do coletivo se identificaram e pediram que os assaltantes se rendessem, o que não aconteceu. Iniciou então a troca de tiros, onde um desses policiais baleou um dos assaltantes. O outro indivíduo conseguiu fugir a pé e segue foragido da polícia. Esta imagem, registrada pela câmera de segurança de uma padaria que fica a poucos metros de onde os assaltantes embarcaram, mostra o momento em que os dois suspeitos saem correndo. Logo após o tiroteio, um dos policiais desceu para perseguir os criminosos. Nesse outro vídeo, ele aparece retornando para o ônibus para pegar os pertences e retornar para o local onde o assaltante baleado estava caído. Os dois criminosos fugiram por essa rua. O que foi atingido pelos tiros não aguentou, se entregou, mas acabou morrendo no local. A filha da dona Bárbara estava se arrumando para ir trabalhar quando notou uma movimentação estranha em frente à casa dela. Estava todo interditado, os policiais, várias viaturas, bastante policiais, aí viu o corpo ali, já deduziu, né? Esse pontinho de ônibus que tem ali embaixo é como um assalto ali. Tem uma escadinha logo ali numa rua sem saída e sai justo no ponto do ônibus. É comum. Ah, houve um assalto ali, ah, houve um assalto mais lá na frente. Sempre está acontecendo. A dona Regina, que mora há quase 50 anos nessa rua, conta que acordou assustada e que nunca presenciou algo desse tipo. Alguma coisinha sempre acontece, né? Mas assim não. Morte assim já é. Foi um susto bem grande. Nenhum dos 12 passageiros que estavam no ônibus ficaram feridos. Os dois PMs também não foram feridos. Eles foram encaminhados para a delegacia e prestaram depoimento. Agora à tarde, o outro assaltante, um homem de 34 anos, foi identificado e na delegacia confessou a participação no crime. Mas como não houve flagrante, ele foi liberado e vai responder em liberdade por roubo qualificado. Segundo a Polícia Civil, a mesma dupla assaltou outros dois coletivos na cidade na semana passada. Um incêndio em uma casa assustou os moradores da Vila dos Comerciários em Guaratinguetá na madrugada de hoje. As chamas destruíram um carro na garagem, a sala e dois quartos. A moradora do local foi socorrida por vizinhos antes da chegada dos bombeiros e passa bem. Ainda não se sabe a causa do incêndio. Apesar de uma liminar da justiça determinando o desbloqueio, a rodovia Floriano Rodrigues Pinheiro segue interditada para obras no trecho de Campos do Jordão. O Departamento de Estradas de Rodagem diz que ainda não foi notificado da decisão que acatou um pedido da Prefeitura de Monteiro Lobato. A alegação é de que a SP-50, para onde o tráfego foi desviado durante o bloqueio, não suporta o fluxo de veículos, principalmente os pesados, como caminhões e ônibus. A decisão exige que o DR apresente um estudo de pré-viabilidade desse novo itinerário e também instale sinalização, radares e balança. E ainda estipula uma multa diária de R$ 300 mil em caso de descumprimento. O trecho da Floriano Rodrigues Pinheiro, em Campos do Jordão, está interditado desde quarta-feira para obras de recuperação no viaduto Gavião Gonzaga.
Mais um Natal se aproxima e a novela da Zona Azul em Taubaté continua. Se em dias normais já é difícil encontrar uma vaga para estacionar no centro, nesse período de fim de ano a situação fica ainda mais complicada. Os comerciantes reclamam e pedem mais agilidade no processo, pois tem muito consumidor desistindo de comprar na região central da cidade. É que o último edital que poderia definir uma nova empresa para a reimplantação do serviço da Zona Azul foi suspenso em julho pelo Tribunal de Contas do Estado. O Luciano tem preferido usar a moto para vir ao centro de Taubaté. Tudo porque encontrar uma vaga para estacionar o carro tem sido uma questão de sorte. Eu tinha rodado mais ou menos 40 minutos, viu? Mas até que enfim um filho de Deus estava saindo ali, aí eu peguei e encostei, né? Mas está difícil. Enquanto não vier essa nova regra que eles estão tentando colocar aqui, porque está difícil, quem está ganhando esse dinheiro é o pessoal do estacionamento, né? R$ 5, R$ 4, uma hora. O problema se repete com outros motoristas que reclamam da escassez de vagas na região central. Tá difícil estacionar, né? Quando tinha a Zona Azul era um pouco mais fácil, agora tá bem complicado estacionar em Taubaté. Depois de várias tentativas, eis que a tão sonhada vaga é encontrada. Um alívio para quem estava quase desistindo. Foi um achado, né? Porque sempre que eu venho eu tenho que dar a volta no quarteirão para procurar uma vaga. Desde 2016, o serviço de Zona Azul está suspenso no município. De lá para cá, o jeito mesmo é arriscar e esperar por uma vaga. A prefeitura pretende retomar a Zona Azul em 2019. A última licitação foi suspensa em agosto, a pedido do Tribunal de Contas do Estado, e deve ser republicada até janeiro. Enquanto isso, os motoristas que precisam vir ao centro enfrentam uma verdadeira maratona para estacionar o carro ou pagar por um estacionamento particular, que na maioria das vezes também vivem lotados. Resolveria realmente seria mais vagas, né? A gente sabe toda a situação do centro, mas acho que tinha que ter algum plano para aumentar realmente essas vagas aí, ou de repente em conjunto com o pessoal do estacionamento fazer com que também, ou de repente reduzisse o preço, né? Cada um é claro no seu quadrado aí, mas está complicado realmente, principalmente para quem vive, né? Agora final de ano, então complica ainda mais, né? Para a Associação Comercial e Industrial de Taubaté, a falta de vagas no centro da cidade prejudica o acesso do consumidor às lojas e muitas vezes eles acabam até desistindo da compra. Tem gente que, bancários, né, pessoal dos serviços, eles vêm e deixam o carro fica o dia inteiro, o comércio acaba não sendo atendido de forma alguma. Já com essa remodelação do trânsito em Taubaté, nós já perdemos muitas vagas, né? Nós já tivemos um outro formato de trânsito aqui na cidade. Aí você não colocando a Zona Azul, você acaba deixando realmente um problema na mão do comerciante, porque ele não consegue atender os seus clientes da forma que ele gostaria. Para o presidente da ACIT, o assunto já foi levado diversas vezes para a prefeitura, que ainda não definiu um prazo para o sistema voltar a operar. Isso daí já era para ter acontecido há muito tempo. Como já aconteceu, teve uma empresa que ganhou, mas depois começou a colocar postes nas calçadas que são estreitas aqui, já que a gente já não consegue andar do jeito que está. E aí você tem que colocar cada paquinho, colocar um poste ao lado, isso é um absurdo, né? Então, espero que realmente eles organizem a licitação, saibam como fazer isso daí, para que o lojista e o cliente estejam muito bem atendidos pela prefeitura. O último edital aberto em julho previa a implantação de 2.500 vagas de estacionamento rotativo para carros e motos e a implantação em um prazo de 180 dias após a assinatura do contrato. Alguns pontos do edital foram questionados por empresas participantes e enquanto nada muda, a população aguarda um novo capítulo para essa novela. Mas a esperança é o último que morre, né? A gente está aguardando. 2019 está vindo aí. Quem sabe as coisas venham a melhorar para a gente. No próximo bloco, na nossa entrevista de sábado, vamos falar do trabalho preventivo realizado pelas concessionárias de energia para reduzir o impacto das chuvas de verão no sistema elétrico. Nesse período, os chamados de problemas na rede aumentam cerca de 10 vezes. Agora, faltando poucos segundos para 7 da noite, o Band Cidade volta em instantes.